Vamos tentar de novo. Aí mais rápido agora. Vamos ver se vai corretamente agora. Tá ok, tá normal. Double cross. Bem melhor, hein? Comenta na ideia. Tem um magia coletivo.
tava chegando na parte boa que o jogo resolveu travar. Salamander. Acho que dá até pra equipar. Power Elements. Ah não, tá aqui. Trocar. Dá para equipar. Thank you.
Com certeza não dá pra ver no stream, mas tem partes daqui que são em 60 frames. A engine desse jogo é o frame rate é unlocked, então tem vezes que ele chega a um limite maior. Eu acho que no jogo final isso não acontece. Só... ele torce pra ficar em 30. Corre, cambada! Eita, te pego. Lord. Cross slash, vamos lá. Bom dano. Tá todo mundo sem estamina. Vou usar o Leaf mais um. Folhinha. Vai.
fóton. Está morto. Tanta firula pra nada. Oi, Nanida e Madawa, o que aconteceu agora? Ah, estamos no alto, no, bem alto no céu. Nossa, estamos muito no alto. Não vamos conseguir descer daqui. E agora, o que eu posso fazer? Ah, não tem muito jeito. Só seguir em frente, né, Serge? Hã? O que foi? Você tá com medo de altura? Você tá com vertigem? Senão é melhor ter um lugar pra voltar. Thank you.
Surge. Surge. O que foi isso? Você tem que acordar, Surge. Começo do Chrono Trigger. Se eu não me engano, é assim que começa o Chrono Cross, não é nessa parte. Alguma coisa da Hena-chan. Hena-chan. Acho que é o aniversário dela. Foi ver a Rena. Não é Rena, é Lena, né? Tentou me ensinar, mas eu não tava a fim de aprender. Ah, é, tem um negócio que eu ia fazer o necklace. Do Urokstone. Precisa de 3 para fazer. Ah, lembro mais ou menos. Até essa parte no demo? Não me lembro.
Peixe reaparece do nada. Prondelma é bem grande, né? Mas assim, o diferencial do jogo tá justamente nos gráficos que aí na câmera não dá pra mostrar, e o load bem maior, né? O desenho tá melhor quando eles falam, a ilustração também. Faz muitos anos que eu joguei esse jogo. Mas eu me lembro que eu joguei muito esse demo, e quando joguei o jogo completo fiquei muito decepcionado com os gráficos. Claro, é melhor ter um load mais curto, mas a troco de um gráfico peba.
Pô. O demo do Final Fantasy VIII eu achei sensacional. Mas eles tiraram toda aquela introdução maneiraça. Um pouco decepcionado, pra dizer a verdade. Maldito! Que isso? De novo? Quando ele estiver bem em cima. Tá faltando precisão nesse negócio.
ter que voltar, não me lembro se tem chefe. Crossflash. Queima. Engraçado que a Kate fala que nem um menino, orê.
Nossa, daí ainda tem esse pedacinho aqui no demo. Eu não me lembro disso. No demo não dá pra fazer. Lazuli, Lazuli. Achei que já tinha os três negócios. Arigatou, Sérgio.
Suzuko. No próximo episódio. Chuchu. Engraçado, não lembro de nada disso. É, não. Casinha da Luca. This is bullshit. Essa parte é essa daí é uma das raras partes que eu me lembro e me arrependo amargamente de ter me lembrado.
é o que fala que ele morreu afogado, não é isso? Vinte anos depois, né? E é isso. Espero que tenham curtido. Depois de todo o problema que deu pra jogar da primeira vez, mas agora parece que deu certo. É isso. Até mais, amigos.